O sistema do xCloud finalmente chegou ao Brasil. Ele promete revolucionar o mercado gamer, já que é um tipo de streaming dos jogos. E para que você consiga jogar todos os seus jogos favoritos, não é necessário que você esteja baixando no seu console. Será que esse sistema de fato vai funcionar? Tá curioso para saber como é que funciona? Continua aqui no vídeo que eu vou te contar tudinho. Fala pessoal, como vocês estão? Eu sou o Giosk, bem-vindos para mais um vídeo. Galera, a Microsoft finalmente trouxe para o Brasil o sistema do xCloud, oficializado no dia 14 de abril, e ele já estava disponível em outros países, mas só agora chegou ao nosso país, já que ele visa estar disponível em todos os dispositivos. Para que você consiga acessar o catálogo do xCloud, será necessário acessar o aplicativo do Game Pass em qualquer Xbox. Lá você estará acessando a lista de jogos disponíveis para assinantes Game Pass. Dentro da capa do jogo, na parte direita, estará o símbolo de executar. E ao clicar, aparecerá esse termo. E assim que você clicar de novo, você poderá estar acessando o jogo de forma totalmente online na nuvem do xCloud. Dentro dessa lista, galera, nós temos alguns títulos de peso dos jogos, alguns como Aliens Fireteam Elite, Batman Arkham Knight, alguns títulos da franquia Gears of War, alguns títulos da franquia clássica de Doom, o simulador de voo recentemente lançado pela Xbox, o Fly Simulator, entre outros. Para que você consiga jogar os seus jogos na nuvem de forma estável, será preciso uma conexão Wi-Fi de 5 GHz, no mínimo, com a velocidade de 200 mbps, ou o termo popular, mega. Então qualquer valor abaixo disso, galera, pode ser prejudicial para sua experiência. Pode estar resultando em travamentos de tela, gráficos mal renderizados no jogo, especialmente em jogos de mundo aberto. Como vocês podem estar conferindo aí na imagem que eu testei, o Fly Simulator, numa conexão não tão boa. Realmente é um sistema muito interessante, galera, já que você não precisa necessariamente de um console para estar conseguindo ter a experiência de muitos jogos bons. O grande problema, galera, é que atualmente no nosso cenário no Brasil de internet, ainda é preciso muita infraestrutura para que esse sistema de fato dê certo, já que é preciso ter uma internet muito boa e estável para que você consiga estar jogando o jogo como se tivesse baixado no console ou PC. Minha opinião pessoal, galera, é que pode ser que daqui a alguns anos a infraestrutura melhore e pode ser que a gente veja esse sistema sendo aperfeiçoado ao longo do tempo. Mas agora eu quero saber de vocês, já experimentou esse sistema? Tá curtindo esse xCloud? Deixa aqui nos comentários, tá certo? Vamos tá trocando essa ideia e conversar um pouquinho, que a sua opinião é muito importante pra mim. Pra dar uma força no canal, galera, eu preciso muito que vocês curtam esse vídeo, tá certo? Isso fortalece muito o nosso trabalho e aumenta a nossa relevância aqui no YouTube. E outra coisa também, galera, é que o canal finalmente bateu a marca de 200 inscritos. Eu agradeço muito a quem me segue até aqui, tá certo? É muito legal, tá? É muito importante pra mim estar atingindo essa métrica. E pra você que chegou agora no canal, esse é o quadro do Giosk News, onde nós trazemos diariamente notícias sobre o mundo dos jogos. E caso você tenha curtido esse formato, eu já peço que você se inscreva aqui no canal e ative o sininho, que assim você não vai estar perdendo nenhuma novidade que estará saindo. Caso queira acompanhar outros conteúdos do canal, vou estar deixando aqui nos cards finais esses vídeos que vocês podem estar conferindo. Eu vejo vocês no próximo vídeo e falou!